campeonato aí com equipes de alto nível, né? Ginásio sempre lotado. Eu tô aqui praticamente todas as noites, né? Acompanhando, né? É recorde de público e muito sucesso. E o que eu quero dizer é isso aí. Hoje fecha com chave de ouro aí. A parceria que nós queremos que dure muito tempo e fechar com chave de ouro com as finais do campeonato. A comunidade gosta muito desse evento, é um evento muito tradicional e hoje está lotado esperando a grande final. Encerrando com chave de ouro, agradecer a prefeita André, deputado Márcio, agradecer todo o secretariado da prefeitura, que não mediu esforço para estar aqui colaborando. Graças a Deus podemos sair com o título novamente, um jogo muito duro, duríssimo contra a equipe, muito bem montada, de muito alto padrão aí, e que não deixa por merecer também por chegar na final. Fui feliz aí no finalzinho, faltando acho uns 10, 5 segundos, achei o gol. Agora é comemorar com a minha equipe aí, esse tão sonhado título aí. A gente gosta de ver o ginásio cheio assim, a torcida vibrante, a organização está de parabéns pelo campeonato. Fizemos um grande jogo hoje, um jogo disputado. Até o último segundo, triste pela derrota, mas feliz por ter passado uma semana aqui, ter sido muito bem recebido.